Na selva, o difícil é caçar para sobreviver. A minha sobrevivência depende muito disso. E o meu objetivo é pegar peixes, que são bem mais fácil que um animal. Anteriormente, eu tinha deixado um covo armado, pois sabia que poderia pegar alguma coisa para me cozinhar. Nossa, meu Deus do céu, o que que é isso? Quanto de peixe? Galera, muita gente acabou desacreditando de mim aqui nesse conteúdo, falando pra mim que eu não consegui, que eu não sabia fazer armadilha, que eu não ia pegar nada com esse covo. E, cara, totalmente ao contrário do que vocês falam, que pensaram negativo, falaram, hoje eu consegui. Por isso que eu sempre coloco na cabeça, antes de todo mundo falar que eu não vou conseguir, eu mesmo tenho que falar, não, eu não vou conseguir, mas eu sempre penso positivo. E eu acho que isso... Galera, isso aqui era o que eu realmente esperava. Cara, já faz um dia, basicamente, que eu tô esperando isso. Olha só, olha a quantidade de peixe aqui dentro. Olha a quantidade de peixe. Meu Deus. Isso aqui vai ser o meu jantar. Oh, ainda tem muito aqui ainda. Se vocês olharem por todo esse lado aqui, tem bastante. Então, tem que fazer... preparar mais aqui e deixar, porque isso aqui vai me render alimento por um bom tempo. Um erro na Gatos e Pelados, que os participantes mais experientes até acabam fazendo às vezes, é se deixar levar. Em vez de ficar esperando comida, o melhor a se fazer é fazer algumas armadilhas, pois assim, enquanto seu corpo descansa, ela trabalha para você, pode conseguir alimento bem muito mais rápido. Olha a quantidade de peixes que tem aqui, gente, olha só. Todos os peixinhos bons. Vou colocar aqui, vou fazer uma sopa. Dá até dor de comer, mas tem muito nele. Olha só. Olha só. Olha a quantidade aqui. Eles são pequenininhos. E eles têm os gostos um pouco amargo. O que eu vou fazer aqui? Simplesmente vou cozinhá-los. Bastante, tem muito peixe. Olha só. Existe uma superstição dos povos indígenas que tá vendo esse peixinho aqui, ó. Muito bem, em vez de fazer simplesmente isso, você vai assá-los depois, é claro. Mas para aprender a nadar, para quem é iniciante, os guerreiros acabam comendo peixes vivinhos, assim, falam que... Dizem que tem uma lenda que conta... Que quando você come, quando você engole um peixinho desse, você aprende a nadar. Então, eu não sei nadar ainda. Vamos saborear.
todos passar. Que afinal de contas, eles também são seres vivos. Eu já estava me esquecendo disso, mas graças a Deus eu lembrei. Quando eu estava começando aqui, eu me lembrei. Oxi! Turma, a meia-noite já tá começando a chegar, a escuridão que tá aqui. Poucos minutos aqui, já vou ter que me acomodar pra me dormir novamente. E hoje, felizmente, eu tenho algo muito bom pra me comer. Inclusive, olha só, alguns peixinhos, não sei nem se a cama tá pegando porque tá escuro. Já estavam cozinhando há um tempo. Olha só. Sequinho, sequinho, fritinho. Nossa, tem muito, tá muito bom. Que delícia. E tem muito aqui. Tem muito, galera. Tem muito mesmo, olha só. Aqui tem bastante. Tá. Nossa, que delícia. Ai, já tava muito tempo esperando por isso. E agora tem um peixinho, nem que seja pouco, mas pelo menos eu tenho, né? Melhor que nada. Eu quero comer bem de boinha, bem tranquilo, pra me sentir o gosto. Sentir o gosto da proteína chegando até mim. Que delícia, meu Deus.
Eu tô fazendo uma caminhada pro outro lado do rio, tentando chegar até onde eu deixei as armadilhas preparadas, que é do outro lado dessa mata. A mata é realmente bastante fechada, mas eu tô aproveitando para explorar novos caminhos. E essa sobrevivência, ela tem que chegar. Meu foco aqui é tentar encontrar o máximo possível de recursos para mim saber onde explorar. Então são duas oportunidades: olhar o covo, olhar nossa armadilha e também focar na parte da natureza, que tem bastante fauna e flora. Olha o tamanho dessa casa de tatu. Meu Deus. Olha isso. Casa fresquinha. Preciso realmente olhar se tem alguma coisa. São dois detalhes aqui. Analisar a fundura pra gente fazer uma possível armadilha para tentar tirar esse tatu. E o jeito de pegar ele, se acaso ele estiver aqui dentro, serão de dois jeitos. Eu posso esperar ele entrar, tá? Ficar de tocar, esperar ele entrar, nem que demore, mas vale a pena aqui na Gás de Pelotas. E aí depois que ele entrar, eu posso trancar toda essa saída e ver se tem uma outra saída também. Geralmente, buraco de tatu, ela tem duas saídas, uma aqui e a outra em algum lugar aqui. Aí eu tampo as duas e deixo lá mais tampado possível. E tenho duas opções: trancar aqui, esperar ele forçar uma das duas para sair, ou a minha outra ideia é fazer fogo nessa daqui, na principal. E aí ele vai tentar sair por algum lado, porque ele não vai querer morrer sufocado. Ou ele vai cavar, ou ele vai já usar um buraco já mais velho, mais antigo, para poder sair, que seria no caso essa segunda casa. E lá sim que eu vou estar com um saco, esperando até mesmo com o meu borná que eu posso utilizar, ou de outras maneiras. O importante aqui é tentar ver se ele tá aqui dentro ou se ele não tá. Ele saiu. Escutei ele de barulho dele, saiu em algum lugar aqui pra cima. Só falta achar um. Aonde? Achei. Aqui, galera. Ele saiu aqui, ó. Filha de uma mãe. Olha quando ele saiu. Eu sabia que tinha um outro buraco. A casa dele tá ali, ó. Quando eu vi, escutei o barulho dele cavando. Saindo por aqui, saindo vazado. Só que tem dois pontos positivos nisso. Uma, a gente conseguiu encontrar aqui o local onde é a segunda saída dele, que geralmente só tem duas ou três, geralmente. É raro fazer muitos. Não sei se sejam vários, mas aqui acho que é só um. E ele saiu aqui, ó. A casa dele ali. Então é só a gente tampar aqui e esperar. Só que eu tenho uma outra armadilha pra mim ver. Se eu demorar demais pra ir lá, pode ser que os peixes que tenham pego acabem morrendo. Então isso tem que tomar muito cuidado. Eu vou deixar essa aqui pra depois e vamos realmente ao que interessa. Pessoal, eu sei que na Gás de Pelados as coisas vão ser bem complicado referente a cada detalhe, porém aqui no meu desafio as coisas são bem sérias. Essa floresta que a gente tá mesmo aqui é algo que tem muita onça, entendeu? Muita onça mesmo. Tem fazendas em volta. Antes de eu entrar nessas matas, eu tento procurar o máximo possível sobre lugares possíveis de animais que pode ser que a gente encontre
em determinadas regiões. E aqui fui muito alertado em questão de onça, por ser uma região de muita mata. Fazendeiros que tem em volta, eles acabam dizendo que tudo aqui, ele é muito, muito envolve a questão de animais. Então, aqui tem jiboia, aqui tem onças, onça pintada, diversos outros tipos de animais. Só que a gente tem que tomar o máximo cuidado possível. O rio é logo ali. Eu vou chegar com o máximo de cautela, porque eu também quero analisar se tem algum tipo de ave que eu possa estar usufruindo para esse desafio. Já foi umas 2 horas, mais ou menos. Há pelo menos 4 horas atrás eu vim aqui, tava chovendo, agora deu uma aclarada. Mas eu deixei aqui, então eu tenho que tomar cuidado, porque o covo, como é um covo de litro, não tem água correndo dentro, que os peixes podem entrar e acabar morrendo. Então esse é meu medo. Eu devia ter vindo um pouco antes, porém o tempo demorou a agilizar. E as minhas baterias que eu recarrego via solar, via placa solar, ainda não estavam carregadas, então eu não pude voltar. Estava muito chovendo realmente. Lá. Passar lá embaixo. Lá. Eu achei cachorro. Turma, é cachorro do mato, turma. Ali, ó, tá vendo? É cachorro do mato. Ai, tá vindo, cara. Tá vindo. Meu Deus do céu. Cara, tem cachorro do mato, tá vindo atrás meu. Como é que eu vou passar aqui? Eles são muito bravos, são animais ferozes. Parece que tá me procurando. Nossa, meu coração, eu tô mais ou menos 30 minutos aqui esperando ele. Ele não veio pra cima de mim. Por sorte, ele não me achou. Agora eu vou aproveitar e chegar até a armadilha. Só espero que ele não tente me pegar de tocaia. Ah não, meu Deus. Perdi meu alimento. Galera, essas 4 horas que eu passei longe, acabou que todos os peixes que eu tinha pegado, olha só. Nossa, já não tem nem o que falar mesmo. Vocês têm certeza. Estão mortos. Ai, meu Deus. Ai. Ah, meu Deus do céu. Olha isso, galera. Ah não, cara. Ah, eu não acredito que aconteceu isso. Ai, meu Deus do céu.
Olha isso, turma, quanto de peixe morto. Turma, vocês não têm noção, galera. Eu larguei isso daqui, foi umas 4 horas mais ou menos. Eu não acreditei que ia fazer isso aqui. Só que a falta de oxigênio deve ter matado ele, tenho certeza disso. Olha isso. Tá todos os peixes mortos e bastante ainda. Esse aqui era a minha refeição. Deve ter uns 30, 40, 50 peixes. Ah, não. Eu não acredito. Eu não acredito. Ai, meu Deus do céu. Parece que quanto a gente mais luta pelo desafio, mais acontece problema, alguma coisa. Parece que tudo tá do nosso contra a gente. Parece que pra mim ir embora o desafio, eu não sei dizer pra vocês realmente o que pode ter acontecido isso.